Aqui com o Leandro, a gente está um pouquinho escondido perto da Pedra do Cume, na Serra do Lopo. A gente deixou o carro no começo da trilha da Pedra do Sapo, lá em Extrema, 2 horas e 40 até o Cume, que está 10 minutos daqui. A gente já foi até lá, voltou e agora a gente parou aqui pro merecido lanche, né? Ah, subidinha boa, trilha muito bacana. Legal aí, 2 horas e 40 de subida, 1.015 de desnível. E a gente olhou a previsão do tempo em dois sites, né? Um falava que não ia chover e outro falava que ia chover. A gente acreditou no que não ia chover, só que o que acertou foi o que falou que ia chover. Então, está bem molhado, mas tá valendo. Antes um dia molhado na montanha do que um dia seco em casa. Aí agora voltar na descida, ainda vamos dar uma esticadinha até a Pedra da Sacerdotisa. Aumentar um pouquinho a trilha. E de lá pro carro, do carro comer. Comer em São Paulo. Ó, vamos. Valeu aí pela companhia, Tássio. Pô, foi bom pra caramba, valeu. Daqui a pouco descer. Agora chega de vídeo que eu vou comer.